Olá pessoal, tudo bem? Pessoal e amigos do canal, né? Agradeço a presença aqui no canal. Meu nome é Eleni, falo aqui de Assis, né? Muito obrigada por estar aqui comigo, juntando forças de oração pelo Rio Grande do Sul. Vamos orar daqui a pouquinho, né? E também depois eu vou louvar o Senhor, né? Então vamos orar agora. Santo eterno, bendito Deus, te damos toda a honra, toda a glória e toda a oração, Senhor. Deus, temos outro bem, Senhor. Queremos também, Senhor, pedir perdão pelos nossos pecados, que são tantos, Senhor. Aumenta a nossa fé em ti, Senhor. Colocamos diante de ti agora, Senhor, um povo do Rio Grande do Sul, meu Deus, como eles estão em necessidade, Senhor, em todos os sentidos, meu Deus, amado. Obrigado, Senhor. Senhor, pessoas que estão cada ajudando, Senhor Deus, possam retribuir em bênçãos, triplicar em bênçãos na vida deles, Senhor Deus. Abençoa também, Senhor, ajuda as pessoas que estão lá levando não só o pão, a salvação, a vestimenta, mas também levando a salvação em Cristo Jesus, levando o pão e a salvação, Senhor. E muitos outros irmãos que estão lá se doando, Senhor Deus, os homens dos barcos, Senhor Deus. Todos, Senhor Deus, abençoa as suas autoridades também estão se movimentando, Senhor, para ajudar, Senhor Deus, e ajuda, abençoa, Senhor. Manda, Senhor, dentro do vento forte, vem e leva, Senhor, essas águas, Senhor, para os próximos do mar, que nunca mais volta, Senhor Deus. E pode haver aquela chuva tranquila, Senhor, que o povo possa se voltar a ti e clamar a tua misericórdia, Senhor Deus. Se alguém estiver lá, estiver buscando idolatria e não agrada o Senhor, toca o coração dele, Deus Santo, que possa buscar somente a ti, se agarra, Senhor, vai ter a vitória, Pai de amor. Pois Jesus diz: vinde a mim todos cansados, oprimidos, sobrecarregados, e eu vos aliviarei, Senhor. Muito obrigado, Senhor, um Deus maravilhoso. Obrigado por tudo. Em nome de Jesus, eu oro, meu Deus amado. Amém. Vou louvar o Senhor primeiro, bem antigo, né, que fala que Jesus veio para que os seus não receberam. Mas a todos aqueles que o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, aos que creem em seu nome. Então, se você crê em Deus, né, você se torna um filho de Deus a partir de quando você crê em Jesus e crê em Deus. Amém? Alguém andou por aqui, passou procurando dar a multidão um consolo a mais e a perfeita paz que alivia o coração. Mas ninguém o quis, rejeitarão sua paz. Ele quis fazer o entender que perdido estava e sem perdão. Fez muitos milagres, foi até o fim, estendendo sempre a mão. Mas ninguém o quis, rejeitarão sua mão. Uma cruz ergueu, meu Senhor sofreu quando foi pegado ali. Só porque me amou, tudo suportou, tudo que era para eu sofrer. Mas ninguém o quis, rejeitarão sua cruz. Ressurgiu, foi ao céu, prometeu que voltará. Vem buscar o que é seu, vou com ele então morar. Porque eu quis. Amém. Nós devemos aceitar o Senhor para nos tornarmos verdadeiros filhos de Deus. Todos somos criaturas de Deus. Só aqueles que crer no seu nome, Deus, na palavra de Deus fala, a esse Deus dará o poder de serem feitos filhos de Deus.
Você quer ser um filho de Deus? Eu quero. Amém? Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Um beijo no seu coração.